bar restaurant novo. Sayun! Posa amin ang klapa na miluka amin o sakin na hasidenan. Hey, posa say pa po! Ah, kiskucha, papating! Cut! Mira, eso mas emoción, mas cosa bueno, articulación, oh, uniteza de cara. No así! Alam! Mas emoción, mas cosa bueno. Alam! Mahirbo lugas, wala kami trano. No hoy cubi a mi lo quiero. Oh, eso sin 2055. Eso no bueno. Eso no hace lo así. Carbine. Roll playback. And action on it. Cut! Mira, Apo, pone esse poço muito cerca de esse cara. Moça mais grande que o meu lugar. A mim vai ser meu lugar, moça grande. Me fala restaurante, a mim promocionando, me fala restaurante. Tô renda que come, tem chop soy, mega soy, e também, tô só de arroz pra apetecer. Ah, não tá olhando de papo no telefone, Dave. Dave! This thing.